Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta segunda-feira, dia 16 de janeiro de 2023. A partir de agora, você interagindo aqui junto conosco, você participa através do nosso WhatsApp, que é o 997-82-4426, e também você vai compartilhando aqui o nosso programa, a edição de hoje, tá? Aqui do nosso jornal. Compartilhe, se inscreva no canal, clique no sininho, isso, pronto, né? E aí você será notificado todas as vezes que nós entrarmos aqui no ar. Então vamos lá, boa semana para todos nós. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. E nós começamos aqui o nosso jornal de hoje com uma notícia muito triste, lamentável. Faleceu neste final de semana uma pessoa, um rapaz, um menino, um menino que era muito conhecido no meio artístico, né? No meio do rodeio, no meio da festa do peão de Americana. Morava aqui em Santa Bárbara do Oeste. Até na semana passada eu ouvi aqui em frente, né, ao prédio da Prefeitura de Santa Bárbara do Oeste, né, provavelmente ele estava aqui acompanhando algum familiar. E a notícia que nós damos aqui, o falecimento do Odairzinho, né, Odair que veio a falecer neste final de semana, Odair do Berrante, assim ele era conhecido pelas participações na festa do peão de Americana, Odair José Felício. Quem deve estar muito triste também com uma notícia dessa é o meu amigo Jorge Moisés, lá em Riolândia, né? Ei, Jorge, perdemos aí o mestre dos berrantes. Ah lá, é o Jorge, aquele lá que está segurando, o locutor Jorge Moisés, locutor da festa do peão de Americana, o locutor oficial. E por meio das redes, né, sociais, inclusive o CCA, Clube dos Cavaleiros de Americana, emitiu uma nota, né? Emite, né, os pesares aí, os sentimentos. Acompanhado de seu berrante, Odair tinha síndrome de Down, sempre amou estar presente no desfile dos cavaleiros, na arena da festa, nos palcos, dos artistas, né? Ele ganhou autonomia e independência desde quando começou a participar do evento, disse o presidente Betolar. O vice-presidente Pé Meneghel, ele disse que Odair era o mascote oficial do evento. Pegou toda a comunidade, né, todos de surpresa. Ele morava aqui no Jardim Esmeralda, em Santa Bárbara do Oeste, e nós deixamos aqui, né, as condolências aos familiares, a todos que acompanham aqui o jornal. Olha só que imagem, né, do nosso querido Odairzinho, que Deus possa o receber, que Deus possa consolar o coração de muita gente. Olha aí, pai e filho são suspeitos de furtar o quê? Ah, é? Carga de açúcar aqui em Santa Bárbara do Oeste. Olha só, pai e filho, os dois estão sendo acusados. Eles foram parar aqui na delegacia de Santa Bárbara do Oeste. E a informação que nós temos, que o pai tem 57 anos e o filho 22 anos, foram presos no sábado na rodovia Bandeirantes, aqui na cidade, por tentarem vender uma carga que não pertencia a eles. Eles foram flagrados pela polícia militar enquanto descarregavam sacas de açúcar. Uma compradora de 37 anos também acabou detida, mas foi liberada após pagar fiança. O pai é motorista da transportadora responsável pela carga, em contato com a PM, informou que ele não tinha, né, que não tinha autorização para vendê-la. O homem e o filho, então, acabaram detidos por tentativa de furto. De acordo com o boletim de ocorrência, às 20h30, policiais militares faziam patrulhamento no KM-125, aqui na Bandeirantes, quando foi visto aí, né, esse caminhão com esses dois sujeitos ali tentando vender essa carga, né, de açúcar para esta mulher de 37
anos. Olha, também teve uma outra situação aqui na nossa região, uma situação envolvendo também um roubo. Veja só, aqui na cidade, na região, na cidade americana, a polícia militar prendeu aí uma dupla com envolvimento de carga, né, de roubo de carga de energético aqui na cidade de Americana, né? Olha aí, a situação aí que a polícia militar deteve lá no Ernest Plas, em Americana. Esses dois já estavam sendo monitorados pela polícia e a polícia de Campana ali já pegou em flagrante esses dois aí acusados. Agora vão ter que responder por esse fato, por essa situação lá na justiça, na polícia da cidade de Americana, né? A polícia já tinha um trabalho de investigação, né, um trabalho investigativo. Foi 0h45 de sábado em um galpão localizado lá na rua do eletricista, né? Os dois, 23 anos. A polícia foi acionada no local, os policiais fizeram contato com a equipe de monitoramento que esteve no galpão, informando que possivelmente a carga roubada estaria ali e que minutos antes havia saído do local com uma van de cor verde com placas de Rio Claro. Ao averiguar o possível, né, galpão, que estava com um portão social entreaberto, onde dentro do prédio comercial foram localizadas duas carretas, né? É o contrabando, né, de bebidas, contrabando, a falsificação também, a possível falsificação, né, desses produtos aí que acabam se tornando ilícitos pelo fato de serem vendidos aí ilicitamente, ilegalmente, e a polícia fez um excelente trabalho. Parabéns aí para a polícia militar da cidade americana, hein? Parabéns, parabéns. Meu povo lindo, meu povo amado, obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanha aqui no Jornal da TV SB Notícias. Tem problemas aí no seu bairro, na sua rua, envia aqui para o nosso programa, para a nossa redação, 997-82-4426, tá certo? Gostaria de encerrar aqui, Davi, o nosso jornal com a imagem do Odairzinho, do Berrante, né? Mais uma vez, nós ressaltamos aqui e nos pronunciamos o falecimento do Odair Felício, que era o garoto, o menino, o protagonista da festa do peão de Americana com o seu Berrante. Que Deus possa recebê-lo, que Deus possa confortar o coração de todos.